Eu quero ouvir a maior salva de palmas que vocês já deram. Quando nós dissemos ao DJ, nós vamos fazer o Alto e Serena, e eu disse, pá, estou com um bocado de medo, se for menos de 2 mil pessoas, eu vou ficar bem triste, se for 10 mil, eu vou ficar mesmo contente. E o DJ disse assim, não, puto, 14 fácil. E eu disse, não, puto, se for 14, eu pago-te um jantar. E eu tive o dia todo, a rezar que não passasse dos 13.999. Porque um gajo é ferreta. Mas é com todo o gosto que eu, depois deste concerto, vou pagar o jantar ao puto mais verdadeiro que eu conheci. Thank you.